Agora é o momento que ela começa a zucar. Esse é o flagrante que a gente está conseguindo. Ó. Primeiro os homens e agora as mulheres. No mesmo terreno. E a luz do dia. Olha o rapaz ali que foi abordado pelos policiais. Já está ali de volta, ó. Fumando um cigarro, bem próximo ao terreno, em que há muitos usuários. Ó, olhou para dentro do terreno, abaixou para pegar alguma coisa ali, mas tá ali, ó, de boa, liberado. Olha lá o rapaz de azul que estava dentro do terreno. Fecha ali, Lorival. Olha ali, ó. Ele estava pedindo algum dinheiro, alguma moeda ali pro carro que estava estacionado, pro proprietário do carro, mas não conseguiu não. Agora está com uma sacolinha na mão e caminha tranquilamente pro terminal rodoviário. Retornamos no período da noite e flagramos mais usuários. Agora já vai ser 9 da noite e olha só, tem pessoal ali, ó, do lado do terreno baldio. Tá parado aí na calçada mesmo. Ó, criança. Duas meninas ali ao lado do muro. Estão fazendo uso de drogas. Ali, ó, rapaz de azul à direita está se aproximando. Parece. E é um rapaz que a gente flagrou durante o dia, ó. Ele tá com a mesma roupa, mesmo boné, mesma camiseta. Ó, viu a nossa equipe, tá retornando. Ela tá vindo aí, ela não quer que filma, que a gente grave ela. Mas ela tá, parece que tá bem nervosa. Tudo bem? Ó, dá pra você ter não, licença? Tudo bem, a gente só tá não, trabalhando. Licença, ó, a gente só tá... Não, só não mete a mão na câmera. Licença, a gente não quero. Vai gravar. Eu não quero. Você é moradora não de não rua? Quero. Não sou moradora, tenho casa, tenho família, então eu não quero. Você tá usando droga? Eu não, eu tô ali parado, você não tá vendo? Eu tô sem filme, dá pra vocês parar? Tudo bem, sem problema, a gente não sabe não, nem teu então nome. Eu sei, pra lá, por favor. Tudo bem, desligamos. Entendeu? Tudo bem. Dá licença, entendeu? Por favor. Mas você tá usando a droga ali? Não, não tô. Mas... É fósforo, você tá vendo? Só não me filma, por favor. Bom, tô pedindo. Você é de maior, né? Sou, tenho 22 anos. E aquela moça ali? Tem 18. Pegou as drogas que tá ali no chão e estão indo embora. Auxílio Benal. Triste assistir essa cena, degradação humana, entregues ao mundo da droga, ao vício. E eu não tenho dúvida que enquanto essas pessoas se esvaem, perdem a sua vida, nesse exato momento tem narcotraficantes ganhando dinheiro à custa da desgraça. Fazendo festa, né? Fazendo festa e a polícia
agindo à sua maneira ali próximo ao terminal rodoviário antigo, né, que não quer se transformar numa Cracolândia. A gente sabe da luta dos comerciantes, mas está virando. De pouco a pouco, paulatinamente, a situação está se tornando grave e o Balanço Geral está dando a oportunidade para que você veja qual é a realidade. E a polícia tem que sair atrás desses viciados e descobrir quem são os traficantes, como você bem diz, quando tem alguém que compra, é porque tem alguém que vende. E está vendendo ali dentro. E está vendendo ali dentro. Eu lamento é que a legislação penal brasileira tenha mudado o seu enfoque do ponto de vista, inclusive, da tipificação penal. Porque muitos desses viciados, realmente todos eles, aliás, merecem ser tratados para se desvencilhar desse grilhão e dessa escravização do mundo das drogas. Agora, entre eles, tem aqueles que fazem os outros entrarem nesse mundo. E esses aí têm que ser tratados e tem que receber também a punição. Essa é a minha opinião. Opinião de muita gente também, viu, Cid Benal? E ó, essa foi uma das reportagens que o Balanço Geral preparou sobre esse problema grave que tem assolado muita gente, não só em Campo Grande, mas em muitas cidades.